Você vai entrevistar o Léo porque ele vai sair. Ô Léo, você quer ser entrevistado? Quer aparecer? É, queria conversar um pouquinho. Vamos entrevistar ele então. Então entrevista o Léo. É porque eu tô querendo ali olhar umas ovelhas também, e aí vai. Vai entrevistar o Léo que eu vou. Mas tá. Aqui mesmo ou nós senta lá? Vamos sentar lá. É, acho lá que é bom. Melhor. Lá é melhor. Bora. Dentro da casa não é gostoso? Tá muito desarrumado. Rapaz, aí dentro não... Não presta? Não presta não, porque eu não moro aí. Uhum. Aí não tem nada pra nós sentar, pra nós ficar em pé. Vai ficar sentado, vai ficar de pé mesmo. É, né? Mas aqui também não tem muito pra sentar não. É, não, não. Aí qualquer lugar. Ah, quer sentar naquela pedra? Aqui é bom. Ah, aí é bom. Beleza. Apesar que tem uma moscaiada lascada aqui, né? Aqui tá meio... Tá meio cheio de mosca, né? Tem problema pra você, não? Tem não, tem não. Pode fazer, se for uma pergunta, se eu souber responder, eu respondo, se não... Você vai saber todas. Pronto. É o seguinte, Léo, a gente veio aqui com a Alexandrina e Raimundo pra mostrar como é que processa o sisal, né? E aí a gente chegou aqui, a gente nem sabia que a gente ia encontrar, né? E deu sorte que o seu motor tava funcionando, né? Então eu queria que você contasse um pouquinho... Como é que é o sistema que você faz aqui para explorar o sisal? Só que antes, eu queria que você falasse seu nome completo. Como é que é? Meu nome completo é José Paulo de Lima. Por que que é Léo? E Léo, isso é um apelido de uma tia minha quando era pequena, dizia, me chamava Gelé Léo, o lugar tá garantido lá no céu. Aí, por isso... Por uma brincadeira, pegou, é Léo. Geleléu, seu lugar está garantido lá no céu. Lá no céu. E aí, essa tia minha já até faleceu já, uh-huh. Mas ficou, tá gravado. Todo mundo só me conhece por Léo. Léo. Quase ninguém conhece, meus amigos, mundinho mesmo, não sabe que meu nome, como é meu nome. Tá certo. Ele sabe por Léo. Nascido onde, Léo? Na Fazenda Voredo. Que município e distrito que é? Distrito de Salgadalha, município de Conceição do Coité. Conceição do Coité, Bahia. É. A data que você nasceu? É 2 de abril de 69. 69. É. Ô Léo, o que que o pai e a mãe faziam quando você era criança? Qual era o trabalho deles? Rapaz, mais era na roça. Mas já era sisal, não? Já era sisal. Já era sisal? Já era sisal, mas era... Não era assim como é hoje não, era mais difícil, que era... Não era em todo lugar que tinha sisal, eles mesmos contavam pra gente, diziam que ia trabalhar longe. Quer dizer, minha mãe trabalhava na roça, era professora. A sua mãe era professora? É, e com o tempo dela, que dava uma folga, ia pra roça, trabalhar de enxada. Terra dos outros? Não, na terra dela. Dela? É, plantar feijão, uhum. Gostava muito de feijão de corda, sei. Mandioca. Milho, uhum. Batata, ali ela gostava muito. E pai, fazia o quê? Pai era trabalhando no motor mesmo. Ah, o seu pai era no motor? É, trabalhando no motor de sisal. Dos outros ou dele? Dos outros. E o motor era dos outros? Dos outros. Aí com o tempo foi se melhorando, aí comprou um motor, uhum. E aí pegou trabalhar no motor dele. Aí, passado mais uns tempos, nós somos 9 filhos. Do velho, aí minha mãe faleceu, mas ele deixou todo mundo arranchado, né? Todo mundo dividiu as coisas e tal, aí deixou todo mundo com seu barraco. Sei. Ninguém ficou no relento, não, né? Uhum. Você falou arranchado, né? É, arranchado. Cada um tinha o seu rancho. Tinha rancho, é. E você é do mais novo, mais velho, do meio? Não, eu sou assim, encostado. Do meio. Do meio. Do meio. Mais novo. Uhum. Tem um mais novo do que eu ainda. Tá certo. A casa que vocês moravam quando era criança era do quê? De tijolo? De adobo. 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 Aquele tijolo. Não, adobo mesmo. Olha o bicho, olha a gamela. Tá, mas não era queimado, né? Não era não. A cobertura era do quê, telhado? É telha mesmo. Telha mesmo. É, telha. O fogão de lenha em casa? Fogão de lenha. Banheiro não tinha? Ah, tinha não. Mas tinha não? Nesse tempo era no lito mesmo. jogar o litinho de água. Legal. Aí, chegou umas ovelhas aí pra você filmar. Olha que legal, vamos filmar. Filma. Ah, mas elas assustaram já. Filmar um pouquinho elas. E elas aí, que tá bom.
Tá bom, já peguei, já peguei. Já? Já peguei. Rapaz, quer, eu... Quer ficar de pé, de novo? É bom. Diga, que você ia contar o quê? Eu ia contar que... Do banheiro a gente tava falando. Sim, era no litro d'água mesmo. Mas como, vocês limpavam com água, é isso? É, jogando água e se ia limpando e tal. É porque não tinha banheiro no tempo, né? E o... Você lembra o que vocês comiam, por exemplo, de café da manhã? Ah, café da manhã era... Mas era cuscuz com leite. Cuscuz com leite. Batata com leite. Batata doce. Isso, ali era boa demais. Carne de porco vocês comiam? Comia, mas é, não é muito gostosa assim. Pra gente aqui, não era muito não. Vocês preferem carneiro? Carneiro. Bode? Bode, bovino também. Bovino é também. É. Mais carneiro. Mais carneiro. Carneiro. Olha, é interessante. É uma carne saudia, danada. Uhum. Até hoje é saudia. Sim. Mas hoje, já com problema de saúde, Eu já não posso comer isso. Agora tem que ser peixe e frango. Peixe e frango. Eu. Por isso que você tá criando uns peixes aí, né? Tá criando uns peixes, de vez que tá comprando, o cara tem, né? Tá certo. É. E você, Léo, como é que você começou a trabalhar no Sisal? Ou você não começou no Sisal? Como é que foi? Rapaz, eu trabalhei muito de fazenda, assim, né? Vaqueiro. Trabalhou de vaqueiro? É, e depois... E trabalhar também de sisal, né? Porque meu pai tinha motor, tinha sisal. Mas sempre mais era labutando com os animais, né? Adomando um bicho, cuidando de uma res, cuidando de um cavalo, um burro brabo, era assim. Uhum. E aí eu, quando eu vim para trabalhar no sisal, já foi bem grande já, já criado já. Já tinha 20 anos. 20 anos. É. E qual que era o seu trabalho no sisal? Agora se eu lhe falasse, não acredito, botar pai, ó. O que é botar paia? É paia, aquele processo que o Alexandrinho está fazendo ali. Pega aquela paia, botar em cima do jegue e lá descarregar no motor. Ah, é pegar o que alguém cortou, colocar no jegue e transportar até o motor. Até o motor. Botar palha. É, botar palha. O meu trabalho era aquele. Trabalhei aqui há um tempão. Uhum. Muito tempo mesmo, mais de 10 anos trabalhando aqui. Depois comecei a estocar cinzado, estocar e limpando. Limpando, roçando, cortando de foice, os matos. E estamos aí na vida, até hoje, né? Você ganhava por dia ou por trabalho, por tarefa? Não, como isso, era? É, e aí ganha assim, para limpar o cinzal, uh-huh, a dia ou por tarefa, empreita, né? Tá, você empreita ou é por dia? Por dia, E hoje aqui, essa propriedade aqui é sua, do seu... É minha. É sua agora? É minha. Tá é. Com você? É. E aí, tem uma plantação de sisal aqui? Tem. E como é que você negocia isso? Porque não é você que está fazendo ou você está empregando não, alguém? Não, aí, aqui o seguinte é isso. Aí eu rendei. Rendou? Aí está rendado. Aí quem vai fazer todo o processo é aquele rapaz que estava ali, servando aquela parte. Tá. Ali é dele, aquele motor. O motor é dele, ele vem dele. Com o motor e a mão de obra. É, não, tudo dele. Tudo ali. Dele. Ele, e a cerca, por exemplo? Quem, então, que... ele vai, é ele. É tudo ele. É ele. Ele é vai, aí ele vai tirar ali, molhado. Leva, agora os trabalhadores aí recebem moiadinho daquele jeito, viu? Uhum. Que tá ali. Aí, no caso, aí ele vai levar sábado. Sábado leva aquele cinzal, uhum, já sequinho. Mas eu vou lá pegar só minha renda. E como é que você recebe? É uma porcentagem? É porcentagem. Você quer falar quanto é? Não, pode falar? Não precisa falar em valor, mas em porcentagem, quanto é? A porcentagem ali é 43%. 43% do sisal pronto? Pronto. É seu? É meu. E o restante é dele. Só que, e aí, se todo o trabalho que tiver é dele? É dele. Uhum. Agora eu fico comendo, no caso. Eu fico só com 43%. Entendi. E ele fica com o restante. Agora, essas ovelhas que estavam aí, de quem é? Ou não era ovelha? Eu acho que é ovelha. É ovelha, né? Não, e é minha. É sua? É. Mas aí não estorva o sisal? Estraga um pouco, mas... Um vai recompensando o outro, né? Porque deve ser dar alguma ovelha pra ele de vez em quando, não? Não, porque assim, ela come o cinzal. Ela come mesmo? Come, come, rapa, lasca a folha, nossa, come. E come aquele resíduo também, que você subiu lá em cima. Ah, o resíduo que eu tava... Ah, na... ali é um alimento muito bom, ela... rico e poderoso ali, ó. Bom, ela dá um pouquinho de esterco também, né? É, e, ó, ela lhe dá adubo, dá tudo. Uhum. E alimento por bicho. Tá. É, aí, como eu tava lhe dizendo, ela come o cinzal. Mas um quilo de carne hoje aqui é R$15 o quilo. E um quilo de cinzal custa 3 centavos só.
Nossa. Então ela recompensa com o meu cinzal, né? Sim, mas peraí, mas a cabra, a ovelha é sua, não é? É minha. Então, e ele não acha ruim? Não. Não, porque ele já sabia que tinha ovelha quando ele veio? Não, que foi que nem a história. O cinzal é meu e a criação, né? Ah. Aí eu rendei o cinzal, ele vai tirar o que é bom. O que é bom. O estragado ele deixa lá, ele não tira não. Tá bom, entendi. É. Aí ele vai, no caso, ele vai apurar o que tá bom. Tá certo. O que as ovelhas estragou, eu perdi. Aham. É. Perdeu eu e perdi ele. Perde os dois, né? Perde os dois. É, mais ou menos perde os dois, tá certo. É, mais ou menos não, mais ou menos só perde eu. Porque ele não tira. Ele não vai tirar lá pra gastar o óleo, a máquina dele, o trabalho, né? Ele não vai tirar. Então, no caso, perde eu. Aí, no caso, eu não perdi. Porque foi a ovelha. Você tá ganhando com as ovelhas, né? Tá ganhando com as ovelhas. E a área que você tem aqui, em, você consegue falar em hectare, quanto que é, ou em metro quadrado? Rapaz, aqui é mais assim, eles falam mais tarefa. E uma tarefa parece que é meio hectare, é isso? Meio hectare. Mais ou menos isso? É. Aqui 4 são, mil e poucos metros quadrados? Aqui é, são, no caso aqui é 14 tarefas. 14 tarefas. É. É a sua área aqui? Minha área. Porque também não tem só sisal aqui, tem palma que eu tô vendo. É que a gente tem que ter uma alimentação variada. Variada pro verão, isso aqui é pro verão. Isso é pro verão. No tempo da seca, você tem que ter uma palminha pra dar ele. O verão é a seca. É a seca. Você chama de seca. E os mandacaru? Mandacaru aqui tem pouco. Mas come também? Come, come. Ah, então dá pra usar o mandacaru? Dá pra usar. Agora ali, que nem eu tirei aquele. Tá aquela ruma de resíduo ali? Sei. Ali eu vou arrumar, eu pego uma máquina. E cesso ele todinho e armazeno ele dentro de casa. O resíduo? É. Aí, aquela montanha que eu subi ali? Isso, ali eu vou cessar ele e armazenar ele dentro de casa. Aquilo é matéria orgânica para você adubar? Não, para os bichos. Ah, não, pra, na falta. Na falta da comida você dá aquilo. Nossa, entendi. Aí ele fica amarelinho, fica cheiroso dentro de casa, guardadinho dentro do saco. Fica gostoso até. Ah, o cara dá vontade de comer. Dá vontade, não, mas olha, eu já tava pensando nisso mesmo. Não, mas fica mesmo, um cheiro danado. Que interessante. Fica amarelinho ali. Ali tá verde, ali ele vai ficar... Acessa, aí ele tira todo o produto dele, não fica água, né? Não fica nem água. Você tem que pegar no ponto certo ali para armazenar, né? Aí coloca em um saco, marra, bota dentro de casa. Pronto. O saco no furão não aguenta de ano a ano. Mas peraí, aquele saco é de fibra trançada ou é aquele... Não, daquele saco... Que não vaza ar. Que não vaza ar. É, não é, nem entra ar nem água. Então você tem que ficar lacrado. Lacrado. Você tira o máximo de ar que tem. Pronto, e aí agora você guarda ali, aguenta ano a ano. É como se fosse uma ensilagem. É o meu jeito da silagem. É o meu da silagem. Muitos fazem isso, cava um buraco no chão, bota uma lona e enche de resíduo, cobre, cobre de terra. Aí ah, só, tá. É, aí a mesma coisa, é a cidade. Tá certo. Aí agora só vai tirar no tempo certo e dar com isso tá. Pro bicho. Agora eu vi, tem nos pés de algum sisal ali, tem um pouco desse resíduo, né? Foi eu que botei. É, foi você que botou? Botei seco. Ali já é adubo. Já é adubo. É. Ali para o ano, aquele sisal que eu botei, aquele resíduo... Vai crescer mais depressa, ali, né? Mais, cresce mais ligeiro. Mais ligeiro. A fibra fica mais bonita, enverdece mais também. Entendi. Fica tudo bom. Ô, Léo, muito legal a entrevista com você. Eu gostei do que você falou. Eu esqueci de perguntar alguma coisa? Não, eu acho que não. Eu acho que... Eu aqui não falei... Acho que não falei tudo bem, não? Não, você falou ótimo. Não. Você foi muito espontâneo, muito legal, cara, muito joia. Eu agradeço e pergunto, a última pergunta que eu vou fazer para você. Seus planos aqui para frente, você pretende ampliar isso? Você pretende modificar esse sistema, trabalhar com outra coisa? Rapaz, meu plano, eu quero fazer um curral mais bonito. Ganhei um, quer dizer, eu ganhei um curral, um projeto do governo. Sim. E aí, já era para estar feito, mas deu uns probleminhas nos papéis lá. Sei. Aí agora demorou, mas tá vindo. Aí quero fazer um curral de bloco, com telhado e ripão, curral de ripão também. Sei. É 4x6. Vai criar o quê, né? Não, no caso que eu prendi as ovelhas por tempo desse. Chuvoso ter a casinha para eles também se agasalhar também, né? Porque a gente tem que fazer uma casa para os bichinhos. Né? Mas para de noite só ou para o que é? Não, pros bichos. Aí no caso é pro... Pra não deixar solto?
Eu não entendi muito como que não, é isso. Pra de noite. Você pega à noite. Ah. Ou então, assim, no caso, tá chovendo, correr do dia. Aí eles estão na roça, eles mesmos correm pro curral, já tem a casinha pra esse. Aí proteger só. Proteger eles, é. Eu achei tão bonito seu curralzinho assim de pau. É, mas vai ser. Não, isso daí foi um amengo. É, aí o amengo, mas vai vir um novo ainda. Tá bom, vai legal. Vir. Quem sabe? Para o ano nós tiver com vídeo de saúde, você tá por aqui de novo, daqui a dois anos vem nós filmar o seu curral. É? Legal, Léo, obrigado. Valeu, viu? Obrigado. Muito por prazer, tudo. Muito joia. Prazer foi todo meu. Vamos chamar a Alexandrina agora para entrevistar. Ah, eu vou lhe pedir para você ficar ali, que eu vou botar essas ovelhas para ali. Ah, eu. Não, ali. Ah, para... pra... sim. Ei, fique mais ali. Aqui? Sim, pra ela passar ali. Ah, já entendi. Ah, para elas dormir, né? É, para elas ir para lá. Ah, agora eu entendi. Aí você fecha agora aí. É, eu vou fechar aqui, aqui é um... Eu achei tão lindo esse curral que seu. Lindo, bonito, ah. Ah, meu Deus. Eu gostei mesmo. E esses aí são... Aí foi porque a mãe secou o leite. Ah. É, ela adoeceu, deu uma desenteria, aí eu dei um remédio. Aham. Aí ela secou o leite, cheguei com eles aqui dentro. Cheguei, vamos comendo aí. Tá. Vamos comendo aí porque... Ah, porque aqui fica cercadinho, né? É. Aí botei um coxinho de água ali pra eles beberem, na hora que quiser. Tem que botar muitos fios, senão eles passam, né? É. E ainda bota aquela canguinha ali, né? É, botei uma canguinha ali. Ali é um enfeite. Ali é um enfeite do São João. Ah, não é? Não é pra eles não vazar a cerca? Não, mas é pra não vazar a também. Bom, ah, enfeite de São João, tá. É. Pra dizer que não é uma castigo, né? É, mas de qualquer forma é um castiguinho, tá, né? Tá bom, é. E aqui, você conhece? Me diga o que é. Ah, isso aí é acerola, não é? É. E esse? Esse aqui é acerola. Esse um, eu acho que é aquele negócio, siriguela. É, ah, acertou de primeiro. Ah, mas então, eu falei pra você que eu morei na roça. Conhece tudo, eu conheço. Rapaz, conhece tudo. Não, tudo não, porque aqui as plantas é diferente dentro de lá. Por exemplo, agora, essa aí, eu já não sei, é cajá? É não. Que é isso, eu não conheço. Aí tá, é, dizem que é véu de noiva. E eu não sei o que é isso. É. Aí isso é bom pra ração, pra bicho também. Ah, é? É. Eu plantei aqui. Você plantou pra depois picar? É, aqui pode cortar essas galhas e plantar, que eles pegam tudo. Ah, eles pegam pra comer. Véu de noiva? É, véu de noiva. Você pega de galha, então? Pega de galha. Ah. Ali é um pé de amora. Amora eu conheço, é. Ali de trás é o quê? Ali, dizem que é pau-brasil, mas não é pau-brasil, não. O que eu conheço não é pau-brasil, não. Não, me falaram que era pau-brasil, mas eu não acredito. Não tá com cara, não. Ao de lá, né? E os outros é nim. É nim? É. Esse nim, essa história desse nim, o cresce rápido, dá sombra, é bom para fazer banho com carrapato, bicheira, não é? É bom. Mas diz que mata abelha também, não é? Diz que mata. E aí? Aí, rapaz, aí complicou. É. Porque eu não vou derrubar eles, não. Pois sombrinha... é que eu sou chico abelha, por isso que eu tô perguntando. Não, não passo lá perto, não. Passo lá perto, não, né? É, não, mas só tem perigo. Não, é só quando pega a flor, é. A flor. Quando pega o néctar, né? Mas me falaram mesmo que diz que mata. Mata mesmo, é. Lá onde eu moro, na outra casa, tem dois pés. Aham. Uhum. Tinha três, um pé já grande assim. Aí eu derrubei. Pegaram, eu peguei o olhado todo dia de manhã seco, quando eles floravam. Cheio de abelha morta. Cheio de abelha morta. Peguei o machado para derrubar esse pé de pau. Derrubei, depois fiquei com pena. Rapaz, para que eu derrubei? Que é uma sombra boa de nada. Bem de frente, quase. Bem de frente. Bem de frente. Tem que plantar uma outra. Já tá começando a carregar, ó. Já vai. Ah, já vai. Tá dando butuada, né? É, né? É, a florzinha aí. Gente, e aquele umbu que nós achamos? Que beleza. Ali foi bom. Ali foi bom mesmo. Eu tava começando mais de chandrinho ali. Ah. Dizendo, ó, se vocês não passam aqui, vocês não iam achar em lugar nenhum que não tem. Só tem aqui pois mesmo. É, não é época, o cara, né? Falou assim, rapaz, o cara chegou, rapaz, não tem lugar nenhum. É. E aqui tem, eu digo, tem. Digo, aqui é porque eu moro, mentira, eu não moro não. Eu acho que ali é a fresca da barragem. Pode ser, é a fresca da água ali, né? Aí começou em floral. Ali. Então tá bom, vamos lá falar com a Alexandrina então. Aí você pode, você vai recolher suas ovelhas, é isso? Eu vou dar uma girada aí na roça. Então tá, viu? Bom. Vou dar uma olhada aí. Então quando você voltar... Quando vocês vêm, rabo umas ali. Oi? Correu umas ovelhas na estrada.
fora? Ah, não, ela estava dentro. Ah, era dentro. Era no cercado. Ah. Ela, quando a gente passou. Aí eu entendi muito dizer assim, oh, a pazoeira tá fora. Não, não, elas correram. A gente achou estranho, por causa que não era pra estar. Só se tivesse um cachorro tocando, alguma coisa, não sei. Ela estava assustada com alguma coisa. É. Mas era pra dentro da cerca. Então tá. Então tá joia. Valeu. E vem cá, como é seu nome, sua graça? Que não... A minha graça? Ah, é porque eu tava fazendo graça com você, porque eu sou Chico Abelha. O nome? Francisco. Francisco. Francisco, é. Mas eu prefiro que chama Chico Abelha, que eu acho mais legal. É que nem você, Léo. É Léo. É diferente demais, né? Eu nem lembro como é seu nome, só tá gravado aqui, né? Mas é porque falando Chico Abelha, só tem eu, né? Não tem outro, entendeu? Então, aí eu deixo, é. É melhor. É melhor. Eu gosto das abelhinhas. É porque o cara diz assim, é o pau que dá em Chico, dá em Francisco. Né? Mas é, é bom, né? Legal. Aí a Imburana, você conhece, né? Imburana também não conheço, porque lá não tem. Agora me mostra, isso aqui é Imburana. Ah, Imburana. Tem espinho. E tem espinho. Isso aqui, essa Imburana serve pra alguma coisa de remédio, não? Serve, cara. Muitos leva a casca e joga na cachaça, bebe. Me diz que serve pra quê? Serve pra mal de comida, por exemplo, tiver algum machucação, esse negócio é machucação bom. Por dentro? Assim, às vezes você leva um machucado. Mais aberto ou é pancada? Pancada. Pancada. É. Imburana. Imburana é boa. Mas e é usada a casca, você falou? É a casca. A casca, eu vou mostrar. Sim, tanto faz você usar na bebida ou na água. Aqui, ó. Ela tem cheiro? Tem um cheirinho. Tem um cheirinho. Oi. É gostoso. É. Tem um cheiro gostoso. Aqui tem da branca e tem da mais vermelha. Aqui que ela ainda tá nova. Mas ela é mais vermelha, mais velha. Você bota na água, a água fica vermelha. A água fica vermelha. Fica vermelha. Então, essa árvore não tem lá em São Paulo? Não? Não, não tem. Por isso que eu não conheço. Eu conhecia do nome. Eu tenho um cunhado que mora em São Paulo. Ah. Vem quando ele vem aqui. Ele me pega chama, umas cascas. Ah, leva a casca e tudo. Bora, Léo, ele não mata, tira a casca. É de Imburana, é caçutinga. É... Caçutinga, eu ouvi falar essa. Caneleiro, caraíba. Tudo é remédio? Tudo é remédio. E você sabe pra que serve, não, as coisas? Rapaz. Um bocado de coisa eu sei. Aroeira mesmo, é boa. Aroeira que dá aquela pimentinha vermelha, não? Não. Não, é outra árvore. É outra árvore. Eu tenho um pé de aroeira ali. Lá, depois do motor tem um pé de aroeira grande. Bom, aí... A imbira é um santo remédio também. Pra tudo. Por imbira, dentro. Imbira por dentro. É uma casca da árvore? É uma casca de árvore. É só, uma... só que ela puxa um pedaço comprido, é isso? A imbira? É, a imbira. A imbira ela parece com barriguda. A barriguda é... É uma árvore que cresce, ela cresce... É oca no, por dentro. É, no meio faz aquela barrigona. Faz a barrigona. É. A barriguda é uma que dá uma flor meio cor-de-rosa, assim? E, será que eu chamo de... Não dá uma paina, assim, ela? Dá, assim? Dá. Ah, a gente chama de paineira. É? É. Oh, pô, já aqui é conhecido... A imbira é barriguda. Não, tem a imbira... E que parece com a barriguda. Parece com a barriguda. A folha é o mesmo jeito, a madeira, só que ela é lisa, a imbira. E a barriguda ela tem espinho. Ela tem os espinhos. A barriguda tem espinho, é verdade. É, ela tem os espinhos, E a imbira é o mesmo jeito, o mesmo processo. Formato, é. É, agora ela é lisa. Ela é lisa. Não tem espinho. E nem tem a barriga. E, por exemplo, a barriguda é uma madeira leve, né? É um pau que não atura nada, né? Ah, não, ali não presta não. Somente pra... Acho que nem para remédio não presta a barriguda. A imbira é boa. Ah, mas a barriguda, aquela paina, dá para usar para travesseiro, né? E esse outro grande ali é a garoba. Ah, a garoba. Essa grande. A de trás, né? É, essa aí é a garoba. Então, essa algaroba. Eu já comi essa fruta da algaroba. É uma baja. É uma baja, é. Aquela que tem dentro é gostoso, é meio docinho, né? É, então, aquilo é bom. Onde tem muito... O pessoal a junta para dar ração ao bicho, para engorda. Sim, engorda. E engorda bem, né? É. Aí você conhece pinha? Pinha, conheço. É isso aí, tem. É. Ah, aqui é pinha, né? Vou mostrar a pinha lá. É. Só que não tá tendo pinha, né? Não. Para ali tem, pele, pinha. Essa pinha, ela dá grande, assim? Ou... Desse tamanho. Ah, tá. É.
Porque tem uma outra que dá grandona assim. Que ah, dá... ali é jaca de pobre, chamado. Jaca de pobre? É conhecido por jaca de pobre, né? Uh-huh. Porque cada um conhece de um jeito. Mas né? É de comer e é gostosa. É de comer, é boa. É boa, boa também. Jaca... Olha, agora vamos mais pra aqui. Vamos. Ah, eu não sabia que você gostava de planta. Ah, eu gosto de remédio, né? É remédio. Até maracujá doce eu plantei aqui. Maracujá. Aí ela vai ramando aí, daqui mais um dia eu acredito que ela bota uma figuinha. Agora, isso aqui é uma planta que diz que é um remédio que tá na moda aí, não é? É, maracujá. Não, isso aqui, ó. Oh, é? É. E acho que é de comer também. É. Você não conhece o nome? Eu esqueci o nome, mas disseram que isso aí tá... Aí eu me esqueci. Isso aqui, você conhece? Conhece não. Agora que eu vou ver se conhece. Não, isso aí acho que não vou conhecer. Isso é emburana de cheiro. Ah, emburana de cheiro. É. Mas a outra já tem cheiro, essa tem mais não, ainda? Não, mas essa aqui é diferente. É diferente como? Aqui é de cheiro. Mas dá remédio, do mesmo jeito? Dá, é essa que dá aqueles carocinhos que você compra no mercado. Ah, esse que compra o mercadinho, os carocinhos. É essa que dá? É. Só que ela é novinha, ela não tá... Você comprou muda, foi isso? Foi isso aí, não, isso foi do projeto do governo, o cara me deu. Eles te deram. É. Aqui é um pé de... Que é isso? Pitanga. Pitanga. Mas a formiga comeu ou foi as ovelhas? A ovelha comeu. Ah, isso quem comeu foi a ovelha, né? Foi a ovelha. A pitanguinha. Aqui tem aquela formiga cortadeira, não tem? Ave Maria, tem. Mas e aí, você faz o que com ela? Pode ver, pode que acho, bota uma granuladinha pra eles comer e morrer. Sei. Mas não, assim, não é muito também não, né? Porque mais cinzal, elas não... Cisal vai não, muito, não. Não bole com isso não, não, né? Não bole não. Agora, eu fiquei sabendo que essas cercas assim, grande parte desses pau que tem dessas varas é feita com a flecha. Ah, é a flecha mesmo do sisal. É a própria flecha do sisal. É a flecha do sisal aí. E aí você corta na hora que ela tá seca ou pode colocar verde também? Não, verde não é boa não. É bom seca ou madura. Seca então, ou madura. É. Estando madura. Pô, você corta. Racha ela. Racha e coloca. Ela aí. Dá duas. Dá duas, dá três. E depende do tipo da flecha. Dá bastante. Dá muita. Porque no caso, tem flecha que... Tem dela que dá mais de 5 metros de tamanho. 5 metros. Aí você corta e já faz duas. Aí você rachando já vai fazer quatro flechas. Ah, assim. Então não, mas quando racha, é. Só dá duas, né? É, porque você vai cortar no meio. No caso, você corta aqui. Aí é dois tacos. É dois tacos, é. Aí rachou. Quatro. Quatro tacos. Entendi. Né? Beleza. É. Isso. Aí você conhece essas plantas? Você conhece? Não, essa aqui eu não conheço não. Aqui, é, conhece. Então, eu ia pegar essa próxima. Aí, aí. Isso é... Parece aquele Kiyuyu lá, né? É Kiyuyu. É ele mesmo? É. Mas ele tem uma folha mais arredondada, tem um outro que tem a folha mais compridinha. É porque tem o Kiyuyu canela e esse é de tempero. Ah, o canela é outro. É, o canela é outro. Tem a folha mais comprida. A folha mais comprida e você pode fazer o chá pra beber. O mesmo é da canela. Tá. Um gostinho gostoso. E aí é de botar em comida. Esse é de botar em comida. É. Então esse aqui é o Kiyuyu de botar na comida, gente. Kiyuyu de comida. Então, eu tô aprendendo isso aqui, porque aqui não, eu não conheço isso lá. Então, aí é o Kiyuyu. Isso aqui é o pinhão. Ah, o pinhão. Esse é o pinhão do claro. É. O pinhão usa pra alguma coisa ou não usa? Usa assim, pra... Eu já usei pra mim mesmo, dor de barriga. Se você tiver diarreia, você tomar três pingas do pinhão, foi embora. Eu pensei que era o contrário, que isso aí soltava. Não, é que segura. É segura? Todo... Segura. Você pode estar esguichando, como diz a história. Tomou três pinguinhos Mas com água, com água. Mas peraí, você pega da... espreme? Não, você tirou aqui, ó. Como é que faz? Machuca a folha, não? Aqui é do roxo, ó. Ah, esse é do roxo, mas aquele ali... É, você chega e faz disso, ó. Ah, essa gotinha que sai daí. Aí, ele vai pingar. Ah, ele vai pingar e essa gota é que usa. É porque isso aqui tá aqui é no, na folhinha, sabe? Eu entendi, que se pega mais do galinho se ali. Corta aqui, aí ela pingou, três pinguinhos você pode beber. Porque acabou. Me disseram que isso aí é um veneno forte se tomar mais, né? É, não, só pode tomar três pingos. Três pingos. Que Deus lhe guarda, a cobra morde uma ovelha, você sabe o que é cobra. Tira três pingos, bota num gás ou puro e bota na boca da ovelha.
Já salvou a vida dela. É mesmo? É, o pinhão. E essa semana eu bebi. Ele tá na dor de barriga danada. Não tinha hemorragia, não tinha mais tipo de chá que não bebi. Aí cheguei, lembrei do pinhão. Ah, rapaz, fui lá, cortei a galinha do pinhão, pingou três pinhos, bebi na água, graças a Deus. Peraí, Imosec não é pra bicho? Não, Imosec é pra gente. É pra gente? Eu pensava que era comprimido. Pra... Sei. Eu não sei porque. É Ivomec que é pra bicho. É, né? Ivomec. É, tô confundindo. É Ivomec. Ivomec que é pra bicho. É, é Ivomec, é Sustamec, é um bocado de. Tá, de Mec. É. Ah, que legal. Você conhece um monte de planta também, né? É porque a gente que labuda tem que conhecer também mato que sirva. Planta que sirva pra remédio, né? Não é? É claro. Esse aqui você não conhece, né? Não, esse eu não conheço. Aí é rosa da Turquia. Rosa da... Isso aí da flor amarelinha. Esse aqui, é. Rosa da Turquia. É. Deixa eu tentar pegar daqui, ó. Que aí eu acho que... Ah, agora deu. Eu tava contra o sol. Mas isso aí é nativo aqui, Léo? É nativo. Essa rosa da Turquia, daqui é... Nasce sozinho. É, nasce sozinho. Aí. Agora me diga pra que serve. Rapaz, disse que serve pra chá também. Chá pra pessoa tomar. Mas sabe pra chá pra quê? Pra dormir. Aqui? Ah, pra dormir? Pra dormir. Ah, então é bom. Beber aí é bom. Aqui, não sei se você conhece. Esse aí é maravilha? Maravilha. Ah, maravilha. Você sabe quem me ensinou isso aí? Foi um baiano. Foi? Foi. Ele me falou que fazer o chá disso aí, das folhas, né? Com as flores, eu acho que faz também. Quando a vaca deu cria... E tá preso lá dentro, aí limpa tudo. Limpa tudo. É isso mesmo? É. Você conhece pra isso? Conheço. Aí você machuca a folha e tira o sumo. Aí tira o sumo? É, você machuca, pega e machuca, espreme o sumo. E faz o animal beber aquilo? É, e bota, é. Bebeu, a limpa. Bota na água? É, bota na água e bota na boca da bicha e faz beber a pulsa. Mas serve pra alguma outra coisa ou só isso aí que a gente falou? Rapaz, eu acredito... Ela deve servir para outra coisa, eu mesmo não sei, só. Mas esse isso. Uso que eu falei é isso mesmo que você não, conhece. Aí é verdade. Olha, sim. Foi um baiano que me contou faz muitos anos. Então esse baiano é certo. Que é isso mesmo, o sentido da coisa eu é já, esse. Já dei mesmo para vaca. E funcionou? Funcionou, limpa. E como é que você sabe que não saiu tudo? Não, porque ali ela vai botando, ó. Vai botando pouco a pouco, fede pra caramba. E, ah, começa a feder porque feder, não saiu, né? Aí também se não limpar aí... Aí vende injeção, você dá uma injeção que também ajuda. Uhum. É, e aí, mas isso é um santo remédio. Sim. É. Maravilha. Maravilha. É o um remédio. Tem uma mesmo. Mais amarela e outra mais tem. Laranja, não tem? Tem. Ali tem outro pé dele ali. Ah, ali já tá com as bajinhas, né? É. Mas essa, eu acho que ela. Aquela é mãe dessa aqui. Aquela é mãe. É mãe. Isso aqui é outra pitangueira. É. Ok. Ok, mas olha, você sabe muita coisa também, hein? Não, é baiano velho doido, caipira velho aí. Caipira velho, tabarel. Tabarel. E aquele velande do campo, você sabe pra que serve o velande? Rapaz, ali serve um bocado de coisa. É? É, serve pra defumador. Defumador de ambiente? É, assim daí a pessoa tá daquele AVC. Isso, já me falaram mesmo. Que o defumador aqui. Que falava vento antes. É, aí dá. Aí é muito bom. Queima ali, fica aquela fumacinha pra pessoa, é bom. Outros tira a foinha, fazer pó pra cheirar, é assim. Pra cheirar. É. Outro mistura. Mas não é maconha não, viu? Não, eu sei, eu sei. Outro mistura no fumo pra fumar. Pra fazer o pó, é. Fazer o pó. Fazer o pó. E aí, passa um bocado de coisa boa aí. Legal. Com quem que você aprendeu essas coisas, Léo? Ah, rapaz, isso aí, o cara vai... Curioso. É curiosidade mesmo, fica... Mas assim, a avó sabia, a mãe que sabia, quem que era? Não, sempre essa tia minha que deu o nome de Léo, ela fazia o pó. Ah. Aí botava a folha do velane, folha de... com umas capinhas de fumo, com folha de caneleiro do mar também, a folhinha seca. Tudo cheira junto, botava tudo juntinho, cheirava e fazia aquele pó. Aí ia me dizendo, olha, isso é pra isso, é pra aquilo e tal. Ah. E gravando na mente, né? Porque hoje tá tudo mais fácil. É. Mas antigamente era mais difícil, né? Não tinha como, né? Não tinha como. Hoje você vai pra escola, o carro lhe põe na casa. Em casa, né?
acompanha e traz, leva e traz. Antigamente seria de pé ou a lombo de rede. Não é? É duro. Você tinha sapato quando você era criança? Tinha, é conga. Tinha conga. Era conga no tempo. Tá. Aí não vai voltar de novo a entrevista. Ah, você que... Eu já tinha acabado. Você que começou a falar das plantas, meu. O que eu posso fazer? Eu também sou curioso, né? Não, tá certo. Essa sua tia, né, que ensinou essas coisas, era alguma coisa religiosa esse lado? Não? Era. Ela tinha coisa com umbanda, um espiritismo? Não. Não. Era... Não, que eu achei que esse defumador pra limpar o ambiente podia ser. Não era, não, né? Não. Ela era... Católica? Católica mesmo. Uhum. Aí morreu sendo crente, passou a ser crente depois. Aí pegou aquela religião dela, tudinho, santo, queimou tudo. Queimou. Disse que era pecado usar aqui. Eu digo, rapaz, então a senhora vai seguir seu caminho que eu sigo o meu. E aí, findou por isso mesmo. Então tá bom. Então tudo de bom. Léo, obrigado, viu? Obrigado. Mais uma vez, obrigado. Gostei muito de conversar com você, viu? Ah, eu gostei. Você era meio quietão, eu falei assim, ah, acho que será que vai dar uma boa entrevista? Mas no fim foi ótimo, muito legal. Gostei. Vamos agora na Alexandrina, lá? Vamos. Ah, vai mostrar alguma lá. Hein? Vai mostrar. Olha, mais, né? Vira aí. Nossa, essa eu não conheço. Manjericão. Mas é diferente do meu lá. Ele parece manjericão. É? Mas parece que tem um gosto meio de chiclete, não tem? É diferente? É diferente do meu lá. E aí, ó, serve pra dar banho em criança. Banho em criança. Ah, mas deixa a criança cheirosinha aí. É, ó. Fica um cheiro gostoso. É. Que planta legal essa, olha, gente. Isso aqui é igual o manjericão que a gente tem lá, mas ele tem um cheiro muito mais suave. E nasce sozinho isso? Nasce sozinho. Ah. Legal, Léo. Eu vi ali no barreiro e agora tô vendo aqui. É. Hoje. Então ele veio sozinho aqui, não foi você que plantou? Não, não foi eu que plantei não. Tem vários pés dele aqui, ó. Tá. Ô, Léo, você morava aqui nessa casa, né? Por que que você foi morar na cidade? Não, eu fui pra cidade, não. Onde é que você tá? Na outra roça? Eu moro em outra roça. Ah. Agora, assim, é tipo quase um povoadinho. Tem muita casa pertinho. Uh-huh. Mais vizinho, né? Melhor. Sei. Porque aqui era sozinho. Aqui só via grilo gritar de noite e cobra e... Aí eu digo, não, tem que ir para perto de outras pessoas. Mas você é casado, tem filho? Não. Não, sou casado, não tenho filho não. Não tem filho? Tenho não. Não quis ter filho? Ou Deus não deu? Não, Deus não deu. Deus não deu. É, a mulher deu problema e... Uhum. Não podia ter filho. Tá. Aí assim. Eu também não quis arrumar outra por fora assim, né? Manteve o casamento não, com ela? Manteve o casamento. Sou casado no civil, na igreja. Aham. Uhum. Tenho mais de 20 anos de casado. Tá feliz com ela? Tô feliz, até hoje... Parabéns. Quero viver até o final da vida, né? Se Deus der o direito, né? Porque o cara tá trocando de mulher, não presta não, né? Porque de repente você troca e pode pegar uma boa, vai pegar uma ruim. Pode piorar, né? E aí agora piora a coisa, então fica logo com o que tá, né? Fica logo. É, tá vivendo bem, tá bom. Tá certo. Vou filmar ali a garoba, né? E aí, nós vamos conseguir voltar pra lá ou você vai me mostrar mais alguma planta? Rapaz, ali é cajá. Ó. Ah, ali é o cajá. É. Aquela lá. O aquele arvoredo de trás, né? É, ali. É, esse aí é o... Não, porque tem um arbustinho aqui na frente também, né? É. Ali é cajá. O cajá cresce maior que isso, bem, dá um arvrão, né? Dá, mas... Essa tá nova ainda. Tá nova. E o fruto é pequeno, não é que nem burro, mas o fruto é pequeno. O fruto é menorzinho. É. Alexandre não é que deu fé, dizendo, rapaz, aquele é cajá, se é. Eu disse, mas não tem não. Aí ela disse, tem, cheguei para perto ali. E acharam? Umas penquinhas, agora tá verdinha. Aí ela disse, não, vou, não quero não, vou tirar não. Mas foi igual umbu, né? Não é, tem, não tem, achou. É, mas a cajá, ela verdinha, azeda que é danada. O cara não... Aham, tem que esperar madurar, né? É. Diz que é bom quando cai, não é isso? É, o sol tá bom quando cai. Quando cai, né? É. Vamos lá então? Vamos. Filmar você voltando. Olha, tá cheio de carrinho do fuso, ó. Nasceu o fogo. Ah, o manjericão, mas olha lá. Tem muito mesmo, hein? Oxi! Ô! Oh! Eu não vou dar entrevista aí não, que eu vou ali em outro lugar. Você não quer dar entrevista? Hoje não. Você tá muito estrela, mulher. Por que assim não? Ah. Vai ficar de noite, eu preciso ir ali. Ali aonde? Lá na casa de uma comadre minha.
Ah, é? Do Zé da Gata, que assiste os vídeos da gente. Tu tá muito cheia das vontades, mulher. Não é? Olha, eu só vou deixar, porque a entrevista com Raimundo e Léo foi muito boa. Ah, então tá bom. Então você perdoa eu. Então vamos dar um pé na bunda dos seus fãs, né? Porque... Não, não dá não. Eu tô aqui pra atender eles. Amanhã a gente amanhã você conta um pouquinho da sua vida no Cisal? Amanhã eu conto. Promete? Prometo, prometo. Tá bom. Tá bom? E o patrão não xinga não, né? Não, patrão, eu tô fazendo meu papel. Tem que cobrar você, né, filha? Não, mas eu faço. Obrigado, folga muito. Não pode dar corda, não. Gente, obrigado. Então tá bom. Legal. Porque eu tô falando pro Raimundo que a gente vai lá mais adiante. Então vamos adiante, vai. Vamos adiante. Vamos fazer a vontade da estrela, vai. Não é? Vamos então lá. Tá bom. Tchau, gente. Tá certo. Tchau, Léo. Tchau. Fica com Deus, Léo. Obrigado por tudo, viu? Opa. Que Deus lhe dê sua saúde, tá bom, Léo? Ô, Chico, agora eu vou lhe mostrar aquilo ali, ó. Aquilo ali é um santo remédio, sabe? O que é? A umburana. Ó, a umburana. Ele já mostrou. Ah, ele já mostrou? Já. O Léo? É, ele é ótimo. E esse... Ah, tá. E esse outro aqui? E esse aqui, ó. Isso aqui parece uma pomada. Eu sei qual que é isso aí. Você como sabe é que qual você chama? É isso? Ele tem um cheiro de Vicky, né? Você pensa, não sou pouca coisa, não. Você? Eu não conhecia, eu arranquei um aqui, cheirei, foi que eu vim descobrir. Você não conhecia esse? Ela conhecia? Eu conhecia, conhecia. Com esse cheiro. Tipo, tem gente que chama jaborandi isso aí. Eu não conhecia, é gostoso não. O cheiro disso, a né? Raiz dele é cheirosa. Você conhece, Léo? Conhece, né? Usa pra alguma coisa ou não? Rapaz, não. Aqui a gente chama de geló. Geló. Tem esse nome de geló também. É isso mesmo, é. Eu não conhecia, velho. Não? Não. Aqui o cara trabalhando na roça é o que tem. Aí o cara arranca um bocado e fica cheirando. Fica cheirando. Né? Pra dizer que é... Ô, Léo, a folha dele cheira também, não? Não, cheira é não, só a raiz. Nem a flor. Não, só cheira a raiz.